Sucesso! Eu achei que eu bebia bem, é, mas tava errado. Se envolvi com a mulher que bebe dobrado, não aguentei um embalo. Ela não tira o copo na mão, cachaça é no gargalo. Pra mim não dá não, mulher toma decisão. Toma decisão, ou vai morrer de cirrose. Cachaça não é água não, mulher toma decisão. Toma decisão, ou vai morrer de cirrose. Cachaça não é água não, mulher toma testão.